senhores dirigentes, caros convidados, ilustres convidados, minhas senhoras e meus senhores. É com grande emoção que eu dou as boas-vindas e agradeço a presença de cada um neste evento muito especial da abertura do Museu do Campo de Concentração do Tarrafal. Em nome do Ministério da Cultura, apresento e cumprimento a todos e passo a apresentar o programa das intervenções. Nós vamos ter uma primeira parte com intervenções das diversas entidades ligadas a este evento e teremos também uma parte musical de saudação a todos. Nós, portanto, temos aqui a Orquestra Clássica, temos o compositor Vasco Martins, que é calcaniano, um grande compositor, que também dá-nos o prazer de estar connosco, porque também desenvolve projetos juntamente com a Orquestra Clássica. Vamos estar aqui, portanto, passar alguns momentos agradáveis, ouvindo música clássica, e falando também um pouco sobre música, as pontes que nós podemos fazer entre as culturas através da música.